Olá, bebês, crianças e famílias do Centro Antônio Vilela 2. Eu sou a professora Flávia e hoje eu trouxe uma proposta que tem a ver com ciências. Isso mesmo, e ela vai ser bem divertida e interessante. Para essa proposta, vocês vão precisar de um prato, um pouco de leite, corantes alimentícios, detergente e cotonete. E depois de colocar o leite no prato, vocês vão adicionar o corante alimentício. Eu aqui coloquei três cores, mas vocês podem estar colocando com uma, duas ou até mais de três, tudo bem? E aí, em seguida, vocês vão estar pedindo para as crianças molharem a ponta do cotonete no detergente. E no sentido vertical, as crianças vão encostar o cotonete sobre as cores. Observam o que vai acontecer. Bonito, né? Olha que explosão de cores. Isso acontece por causa da ação do detergente sobre a gordura do leite. Legal, né? Olha que explosão de cores. As crianças vão adorar, já que elas gostam de trabalhar com tintas. Olha que legal. E aí, ó. As cores vão estar se movimentando. E aí? Vamos brincar um pouquinho de fazer experiência? E vocês também podem acrescentar mais tinta, tá? Que vai ficar, olha, bem interessante. Vamos lá. Vamos adicionar mais tinta. Olha que legal, que a brincadeira continua, ó. Legal, né? E aí, vamos fazer em casa? Um beijo para todos, tá bom?